Fala galera, está aberta a temporada de verão no Próxima Parada. Roda a vinheta. No último sábado começou o Verão Team. A operadora está trazendo artistas nacionais para as praias do Rio de Janeiro. Os shows acontecem até dia 9 de fevereiro e para acompanhar a programação, siga a Team em todas as redes sociais. E para você que está ansioso para o carnaval, dia 12 já tem Bloco da Favorita, às 15 horas, no palco do Réveillon em Copacabana. Mas se você prefere um programinha mais light, a Árvore da Lagoa estará em exposição até domingo, dia 12. Os horários são de 19 a 1 da manhã, de segunda a quinta, e aos finais de semana são de 19 às 2 da manhã. Outra opção é a nova temporada da série Titãs, que chega na Netflix essa sexta, dia 10. Nessa continuação, Trigo obtém sucesso em levar Dick para o lado das trevas. Assim, ele decide libertar a escuridão interior do resto dos Titãs. Então é isso, galera. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar esse vídeo e nos seguir nas redes sociais. Aproveita o verão e não esqueça do protetor solar. E 19 às 2 da manhã, de sexta a sábado e domingo. Por quê? Era isso, não era?